Colégio Partituras recebe 4 jovens clarinetistas que, cheios de talento, formaram um grupo não faz muito tempo aqui no Rio de Janeiro. Apesar do curto período de atividades, eles já encararam 2 turnês internacionais. Além disso, compositores europeus como Armando Guidoni e Vasco Pereira dedicaram obras especiais ao grupo. Thank you.
Thank you.